الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, Allah subhanahu wa ta'ala diz no final do Surat al-Nahl, Bismillahir Rahmanir Rahim, Udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati l-hasana wajadilhum billati hiya ahsan Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Estimados irmãos, é com este versículo que vamos abordar um assunto que tem a ver com a metodologia no chamamento para o Islã. O chamamento para o Islã é um processo conhecido por ad-da'wa. Ad-da'wa significa chamar as pessoas para o Islã, convidar as pessoas para o Islã. Convidar as pessoas para o Islã é uma das mais nobres tarefas que um muçulmano desempenha. Por essa razão, o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, quando ia combater os judeus no Khaybar, disse-lhe: "An yahdi Allahu bika rajulan wahida khayrun laka min humrin na'am." Numa outra versão diz: "Khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha." Neste hadith, o Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam diz para Ali ibn Abi Talib: "Li'an yahdi Allah bika rajulan wahida." O facto de Allah subhanahu wa ta'ala guiar uma única pessoa através de ti, خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرٍ نَعْمٍ, é melhor para ti do que os camelos vermelhos. Os camelos vermelhos é uma espécie de camelos de muito valor. E isto para a sociedade árabe, principalmente para aqueles povos que viviam lá no deserto, os beduínos, esta espécie de camelos representava a maior riqueza. Então é melhor para ti do que este tipo de camelo. Numa outra versão do hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz para Ali ibn Abi Talib que só pelo fato de Allah subhanahu wa ta'ala guiar uma única pessoa para o Islã através de ti, é melhor para ti do que o mundo e tudo quanto existe no mundo. Portanto, chamar as pessoas para o Islã é uma nobre tarefa. Mas este chamamento tem suas regras. Allah subhanahu wa ta'ala não mandou o Nabi sallallahu alaihi wa sallam apenas para chamar as pessoas para o Islã, mas ensinou-lhe a maneira como chamar as pessoas para o Islã. E é essa maneira que todo muçulmano deve aprender. É essa metodologia que o Nabi sallallahu alaihi wasallam aprendeu do Coran e aplicou em sua vida. É essa metodologia que todo muçulmano deve conhecer
e deve aplicar quando chama os outros para o Islã. Allah subhanahu wa ta'ala diz para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam no versículo 125 de Surat An-Nahl, a abelha. Bismillahirrahmanirrahim. Udu'u ila sabili rabbika bil hikma. Convoca as pessoas, chama as pessoas, convida as pessoas para o caminho do teu Senhor, bil hikma, com sabedoria, wal maw'izatil hasana, e boa exortação. Este é o primeiro ponto que nós queremos esclarecer. O du'u, há uma ordem aqui, chamar as pessoas para Allah. Ila sabili rabbika, chamar as pessoas para o caminho do teu Senhor. O caminho do teu Senhor é o Islã. Chamar as pessoas para o Islã. Convidar as pessoas para o Islã. Udu'u ila sabili rabbika, convoca para o caminho do teu Senhor. O caminho do teu Senhor é o Islã. Como é que nós vamos chamar as pessoas para o Islã? De que forma? Então Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos a forma. Bil hikma. O que é que significa hikma, estimados irmãos? Vejamos que o versículo aqui não diz Udu'u ila sabili rabbika bil ilm. Convoca ou chama as pessoas para o caminho do teu Senhor com conhecimento. Está a dizer com sabedoria. Há diferença entre sabedoria e conhecimento? Naturalmente que há. A sabedoria é muito mais profunda que o simples conhecimento. Pode existir conhecimento e não existir sabedoria. Mas onde há sabedoria, há conhecimento. Portanto, pode existir ilm, que é conhecimento, sem hikmah, sem sabedoria. Mas onde existe hikmah, sabedoria, existe ilm, existe conhecimento. Portanto, hikmah é muito mais abrangente. E hikmah também significa prudência. Então, o que é prudência? O que é sabedoria? Ilm é um simples conhecimento. Saber algo, conhecer algo. A pessoa chega, abre, por exemplo, um livro, Riyadu Salihin, vai aprender um hadith, então já tem conhecimento. Agora, saber perceber o hadith e saber aplicar o hadith, isso já precisa de hikmah. Nem toda gente que tem conhecimento tem hikmah. Falta-lhe gesto hikmah. E hikmah é produto da experiência, é produto da vivência. Por que que Allah, neste versículo, diz para o Nabi chamar as pessoas para o caminho de Allah com hikmah e não com ilm? Porque precisa prudência. Prudência é que te leva a saber quando e como falar. Isto é, as palavras que eu vou usar, a linguagem que vou usar quando estou a conversar com uma criança, não vai ser a mesma linguagem que vou usar quando estou a conversar com um adulto. Eu posso ter conhecimento, mas eu quero fazer chegar este meu conhecimento a uma pessoa mais velha em relação a mim, uma pessoa adulta. Naturalmente vou ter que escolher uma linguagem que combina e que reflete o respeito que eu tenho com aquela pessoa por causa da idade. Ela é mais velha que eu. Foi assim que Allah ensinou o Nabi sallallahu alaihi wasallam a usar o hikma. Reparem, quando chegou um homem chamado Abu Walid, veio ter com o Nabi alaihi salatu wasallam no início do da'wa e disse: "Ya Muhammad, tu és o péssimo filho de uma família por causa deste dini que você trouxe. Então você traz uma religião para dividir já a tua família, para falares mal dos nossos ídolos, falas mal da nossa crença tradicional.
Tu não tens vergonha? O Nabi sallallahu alaihi wasallam estava completamente calado a ouvir. Quando Abul Walid terminou, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: "Awaqad faraghta ya Abul Walid?" Ou oh, Abul Walid, já terminaste? Posso agora falar? Com todo o respeito. Abul Walid disse que sim. Já acabei, agora podes falar. O Nabi sallallahu alaihi wasallam não fez mais nada do que recitar os primeiros versículos do Surat Fussilat. Quando chegou a parte dos versículos que falam da maneira como Allah castigou os povos de Ad e Thamud, Abul Walid colocou a sua mão na boca do Nabi e disse: "Nashattuka rahim." Peço-te, pela familiaridade que temos, para por aí. Abul Walid saiu dali. Quando foi ter com o grupo de Quraysh, Abu Jahl imediatamente adivinhou. Disse: "Abul Walid já mudou. Este rosto com que ele vem não é o mesmo rosto com que ele saiu quando ia ter com Muhammad." O que é que aconteceu? Abul Walid, quando chegou, simplesmente disse: "Olha, deixem este homem em paz." A referir-se ao Nabi a.s.w. "Wallahi, juro por Allah que ouvi dele palavras, digo-vos a verdade, estas palavras têm uma história longa, estas palavras vão produzir resultado, deixem este homem, vocês não vão conseguir." Abu Jahl disse que "Wallahi, ele te enfeitiçou." Imagine se o Nabi a.s.w. tivesse fechado a porta, tivesse insultado Abul Walid, teria tempo de ouvir as palavras de Allah? Não teria. E esta metodologia do Nabi sallallahu alaihi wasallam foi transmitida também aos seus companheiros. Consta que certa vez os dois netos do Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Hassan e Hussein, encontraram um senhor que fazia muito mal o wudu, não sabia fazer o wudu. Mas o homem era mais velho do que eles. Eles eram apenas jovens. Agora, como é que vão lhe transmitir o conhecimento do wudu, o conhecimento certo sobre o wudu? Aí combinaram uma coisa. Foram ter com o velho e disseram: "Ó tio, eu e este meu irmão disputamos. Ele diz que sabe fazer o wudu e eu digo que eu sei fazer o wudu melhor do que ele. O senhor aceita ser árbitro para ver, para poder classificar realmente quem dentre nós sabe fazer o wudu?" Ele disse: "Não tem problemas." Então Hassan sentou e fez o wudu da forma como aprendeu do Nabi alaihi salatu wasalam. Depois chegou a vez de Hussein, fez o wudu da mesma forma como o irmão fez. Vamos lá ver o resultado. Os miúdos estão à espera do resultado. "Já fizemos o wudu, o que é que o senhor acha do nosso wudu?" O velho disse: "Sabe o que eu acho? Eu acho que vocês os dois fizeram o wudu da melhor forma. Eu é que não sei fazer o wudu, agora aprendi convosco." Já imaginaram se estes dois miúdos viessem e dissessem: "Olha, o senhor é burro, com essa idade não tem vergonha?" Acham que ia aprender? Não ia. Por isso mesmo, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse no hadith de Anas ibn Malik radiyallahu anhu, registrado no Bukhari e Muslim, disse: "Yassiru wa la tu'assiru." Facilitem e não dificultem. "Wabashiru wa la tunaffiru." Anunciem as boas novas. Anunciem as boas novas. "Wabashiru wa la tunaffiru." E não afugentem as pessoas. Foi isto. Num outro hadith, o Nabi a.s. diz: "Innama bu'ithtum muyassirin, walam tub'athu mu'assirin." Vocês foram enviados como facilitadores e não como dificultadores. Esta foi a metodologia que o Nabi a.s. usou para o seu da'wah, mesmo com os mais ferrenhos inimigos. Dialogava com as pessoas. E o da'wah
Você precisa conhecer a natureza da vida. Precisas conhecer a natureza da pessoa convidada. Se você não conhece a natureza da vida, você não sabe a natureza e as circunstâncias da pessoa convidada, você não vai saber aplicar o teu conhecimento no processo de da'wah. Não vai saber. Às vezes nós vamos para uma zona fazer da'wah. Vamos falar de coisas que não refletem a preocupação daquelas pessoas. Vou dar um exemplo. Você vai para uma zona onde as pessoas carecem de meios básicos de subsistência. Com este calor que se faz sentir, as machambas estão a secar, a água está a secar, os animais estão a morrer. As pessoas não têm nada para comer. E você chega lá e começa a falar das virtudes da pobreza. O que é que estás a fazer? Ah, o Nabi começa a lançar este tipo de hadith. O Nabi passava 2 meses em casa dele e não comia nada. 2 meses não se acendia fogo na casa do Nabi. É para as pessoas aprenderem o que é com esse hadith. O hadith está correto, mas você está a aplicar mal. É verdade que o Nabi passava 2 meses na sua casa, não se acendia fogo, porque não tinha nada para cozinhar. Mas este hadith não se aplica a esta gente que está a passar fome. Este hadith aplica-se a pessoas que esbanjam e depois vão deitar o resto da comida no lixo. Aplica-se este hadith a esse tipo de gente. Quando você apanha a pessoa desde manhã, não comeu nada, vai dizer que não. Se você passou um dia hoje sem comer nada, o Nabi passava 2 meses, é para ele ficar 1 ano. Não, este é preciso outro tipo de hadith para incentivar-lhe a sair daquela pobreza. Chega num sítio, você é convidado, porque há casamento. Ah? Então és convidado para fazer um hadith, dar um bayan sobre o casamento. As pessoas acabaram de fazer o nikah. Ele logo vai fazer um bayan, vai trazer este versículo. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ. Quando divorciardes das mulheres e elas atingiram o seu período de idda, então devem tomá-las com benevolência ou deixá-las também com benevolência. Está a acabar de fazer nikah, ele está a falar de talaq. Qual é a mensagem que pretende deixar? Alguns dos nossos irmãos nestes tempos fazem outra coisa ainda pior, e que não é bom para um da'ia. Constata um erro. O erro é humano. No lugar de ir ter com este irmão e dizer que, olha, opa, ouvi uma coisa assim, ou acompanhei, tu fizeste isto, mas aquilo ali, meu irmão, é um erro, porque eu vi aqui, está aqui o hadith, está isto aqui. Tenta lá ver. Reconsidera lá a tua posição. Não. Não vai ter com a pessoa. Senta onde está e faz gravações e manda indiretas através de WhatsApp, Facebook ou através dessas coisas todas. Qual é a mensagem que pretende deixar? Diz que está a fazer da'wah. É da'wah ou é pisar os outros para subir? O Nabi nunca fez esse tipo de da'wah. E nós sabemos que há esta doença, infelizmente, em muitos dos nossos irmãos. No lugar de chegar, dialogar com as pessoas, não. Ele quer subir, mas a forma de subir é que está incorreta. Ninguém está proibido de subir. Mas só que você não pode subir pisando os ombros dos outros. Como se os outros não estivessem a fazer nada. Isso nunca foi da'wah e jamais será da'wah. Às vezes nós camuflamos as nossas fraquezas, as nossas tendências humanas, numa roupagem de da'wah. Quem nos vê diz que este fulano está a defender o Islam, quando na verdade estamos a respirar o nosso ódio, a respirar as nossas vinganças. Isso nunca foi da'wah, nem será da'wah. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. A boa exortação.
Você, quando está a dialogar com alguém, quando está a exortar alguém, o objetivo de um da'ia não é revelar as fraquezas das pessoas, deixa as pessoas em paz. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, em muitos casos, não apontava pessoas. Ele ouvia de que, olha, alguém fez isto. Ele simplesmente subia no mimbar e dizia: Ma balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha. Por que é que algumas pessoas fazem isto, fazem aquilo? Atacava os problemas e não atacava as pessoas. Esta foi a metodologia do Nabi alaihi wasallam. Ele não procurava vingança. Porque um da'ia é um médico, procura curar as pessoas. Vejam, estimados irmãos, até aqueles que fabricam medicamentos, aqueles medicamentos muito amargos, que até as crianças não conseguem tomar, mas não, tem que fazer o quê? A criança tem que tomar aquilo porque tem que melhorar. O que é que eles fazem? Como resoquina, certos comprimidos que amargam, e a criança não vai poder tomar aquilo porque não consegue. O que é que eles fazem? Acrescentam uma camada fina doce, para facilitar a pessoa a tomar o comprimido. Só depois de você tomar que vai sentir mais tarde, afinal, esse comprimido amarga. Mas primeiramente, como ibuprofeno, tem uma camada doce. Agora, se isso acontece para curar enfermidades do corpo, por que é que não podemos usar a mesma metodologia para curarmos as enfermidades do coração e da mente? Udu' ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mesmo ao discutir, ao dialogar, ao debater com alguém, mesmo que não seja muçulmano, temos que manter a postura, temos que manter a ética e a educação e o respeito, sobretudo. Porque um da'ia não procura envergonhar quem quer que seja. Mas há pessoas que custa-lhes falar assim diretamente. Não, preferem se esconder atrás do WhatsApp, atrás de Facebook, através dessas novas tecnologias, começa a lançar as suas bombas. Quando na sociedade acontecem coisas graves e nós estamos a ver essa força a ser usada para corrigir o que está grave na sociedade. Não estamos a ver isso. Estimados irmãos, sabem que em dezembro do ano passado, que acabou recentemente, circulou aqui na nossa sociedade, no jornal Canal de Moçambique, até na televisão, circulou uma entrevista concedida por um reformista muçulmano de origem paquistanesa, mas que está a viver em Londres desde os seus 9 anos. E esta entrevista decorreu em Portugal. E este homem estava a dar entrevista a falar do Islã, falou muito bem da herança do Islã que contribuiu na evolução da Europa atual. Mas onde é que a coisa começa a nos chocar na entrevista? Quando diz que é ridículo pensar que Sharia é divina. Isso foi uma coisa inventada pelos sábios muçulmanos para poderem dar cunho divino aos seus pronunciamentos. Este homem está a confundir Sharia e Fiqh. Fiqh é que é produto humano. Sharia é divina. Sharia é o conjunto de Qur'an e Sunna. E isto é divino porque é revelação. Não vamos entrar aqui neste detalhe. Mais adiante diz que desde o tempo do Nabi não existiam hadices. Os hadices que conhecemos hoje surgiram 250 anos depois da morte do Nabi. Isto é, 2 séculos depois da morte do Nabi. O que é que acham disso, estimados irmãos? Mas é que estes hadices que temos hoje não saíram da boca do Nabi, foram manufaturados, foram inventados. O que é que acham disso? E o que é que a pessoa pretende com isso? Porque ele sabe que o hadith, o sunna, é a segunda fonte do Islam depois do Quran e Karim. E você não pode perceber a primeira fonte que é o Quran sem a ajuda da segunda fonte que é o sunna. Não se percebe o Qur'an sem Sunna. Então, destruir primeiramente o Sunna tem um caminho livre para destruir o próprio Qur'an. Circulou isto até hoje. Ainda não ouvimos dos nossos álimos, os mais fervorosos, que pequena coisa já te insultam via WhatsApp. Não ouvimos nenhuma palavra a responder isto.
Afinal, é da'wa ou estamos num ringue de boxe? Quando se trata de um irmão muçulmano, tem prontamente todo o Sahih al-Bukhari para lançar no rosto dele. Agora, acontecem coisas destas e ninguém consegue responder. E se estamos a fazer da'wa? وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Nós falamos bem com os outros que combatem o Islam, mas quando estamos entre nós, já não falamos bem. Cada um quer exibir a sua baixaria, exibir a sua falta de respeito e consideração. Essa não é a conduta do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Nabi não atacava as pessoas, atacava atitudes. E o da'wa é feito para agradar Allah, não é para agradarmos os nossos caprichos, o nosso ego. Por isso mesmo Allah diz: Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. O teu Senhor conhece quem se desvia do seu caminho e conhece quem está bem encaminhado. Só Allah sabe o que vai nos nossos íntimos. Respeitados irmãos, o que eu queria deixar aqui como uma exortação, tanto para mim assim como para vós, é que nestes dias há uma coisa que nós temos que louvar Allah subhanahu wa ta'ala. Há muitas iniciativas de muitas pessoas, de muitos jovens muçulmanos, que hoje preocupam-se em explicar o que é o Islam, fazer chegar este Islam e aplicar o Islam. Isto nós devemos louvar Allah subhanahu wa ta'ala. O que nós queremos chamar a atenção a todos os irmãos muçulmanos, álimos e não álimos, é manterem a postura de um muçulmano e o respeito de um muçulmano. Não é porque você vai chamar os outros para Allah, não é porque você vai ensinar o Islam, que vais perder a postura ao ponto de desrespeitar os outros que estão a fazer também um trabalho em prol do Islam. E uma coisa muito importante que eu queria aqui deixar é: estimados irmãos, a religiosidade sã, o imã, só floresce com duas condições. O imã só pode florescer e o conhecimento sobre o din é abençoado se você conseguir realizar dois requisitos. O primeiro requisito é este: uma mente limpa, purificar a sua mente, o seu pensamento. Uma mente cheia de doenças, como ignorância, pensamentos maus em relação aos outros, o imã não habita aí nessa mente. O segundo requisito é o coração limpo, puro. Um coração cheio de doenças, como intrigas, vaidade, orgulho, inveja, ódio, o imã não habita. Este é o segredo, estimados irmãos. Você pode ter o conhecimento que tiveres. Você pode fazer por dia 1000 rakatis. Você pode fazer todos os dias jejum. Se puderes fazer todos os dias umra e todos os anos fazeres hajj. Se você tem uma mente suja, um coração sujo, nenhum imã vai florescer no seu coração ou na sua mente. Você sempre pensar mal dos outros. Sempre pensares que és o melhor em relação aos outros. Permitir que estes sentimentos de inveja, vaidade, orgulho tenham espaço no seu coração, nenhum imã vai florescer. O imã precisa desses dois requisitos. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos de Nabi Ibrahim no surat As-Saffat, quando diz: إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Quando ele veio ao seu Senhor com o coração limpo. Nabi Ibrahim foi ter com o seu Senhor com o coração limpo. Purificar primeiro esse coração, purificar a mente. Uma mente cheia de superstições, uma mente cheia de hábitos maus, não é possível perceber as coisas.
Não é possível. Uma mente aberta, sim, que compreenda a lógica das coisas. Estimados irmãos, no Islã, quando no Babu Tohara, quando falamos de Tohara, uma das coisas que ajudam no Tohara, que o Nabi alaihi salatu wasalam ensinou, é sobre al-istinja. Istinja o que é? Tem istinja, tem istijmar. Istinja é purificar-se. Agora, istijmar o que é? Istijmar usa-se no momento em que a pessoa não encontra água para se purificar. Então, o Nabi aconselhou usar pedras limpas. E os álimos depois falam das regras, não podem ser pedras lisas porque não vão purificar nada. Então, se você não encontra água para se purificar depois de teres feito necessidades maiores ou menores, então, não encontras água. Não vais pôr assim mesmo a calça, não. Tens que te purificar. Neste caso, na falta de água, então usa pedras. Não são rochas, pedras. Também não são pedras que aleijam a pele, não. Pedras, de uma forma simbólica, purifica-se. E quando encontrares água, então aí podes te purificar melhor para fazer o salat. Então, istijmar é isto. O hadith fala da questão de pedras. Hoje, já temos produtos, talvez até melhor que as pedras. Já temos papel higiênico. Um álimo foi a um país ocidental e esteve no hotel do muçulmano. Então, quando entrou na casa de banho, encontrou papel higiênico e, ao lado da porta, assim, pedrinhas. E ele perguntou, estas pedrinhas é para quê? Ele disse, não, isto aqui é para fazer istinjá. Ele disse, olha, mas se tens ali o papel higiênico, é suficiente porque também desempenha a mesma função que as pedras, até melhora. Ele disse que não. O sunna, você tem que usar pedra, porque o hadith diz pedra. Isto aqui é ter uma mente fechada. Qual é o objetivo de usar as pedras? O que é que o Nabi queria quando falou das pedras? Falou de uma coisa acessível naquela altura. Naturalmente o Nabi não ia falar de papel higiênico, porque ninguém conhecia também o papel higiênico naquela altura. Mas qual é o objetivo por detrás desse processo? Será que o Nabi, ao proferir este hadith, o que ele queria era mesmo as pedras? Ou queria nos dizer que as pedras é apenas algo que nos ajuda a atingirmos um objetivo, que é nos purificar? Agora, se encontrarmos algo melhor do que isso, ou que nos confira uma maior purificação, não vamos usar por quê? É a história da lua. Diz que não, o Nabi disse, sumul ru'yatih, vocês devem jejuar depois de ver a lua. Então, se você ver através de binóculos, ou através de outros aparelhos, diz que não, o Nabi não disse para usar esses instrumentos. Disse primeiro ver. Agora, estimados irmãos, eu pergunto, você quando tem problemas de vista não vê bem as pessoas. Então, põe os óculos, começa a ver bem. Aquela pessoa mudou? Quer dizer, quando você não tinha óculos, não era aquela pessoa. Quando puseste o óculos, já é pessoa. É isso mesmo? Ou os óculos simplesmente ajudaram-te a ter maior visibilidade? Por isso mesmo, estimados irmãos, uma mente fechada não compreende o Islã. Se não compreende o Islã, como é que vai fazer da'wah? É preciso perceber as coisas. Viemos para o Zakat al-Fitr. Diz que não, o Nabi só falou Zakat al-Fitr em produtos, em valor monetário não pode, é bid'ah. Porque o hadith fala de uvas secas, porque quando chega mês de Ramadã, você vê nas nossas mesquitas panfletos. Zakat al-Fitr deste ano, uvas secas, tantos gramas, trigo, tantos quilos. E eu digo, meu irmão, você usou o hadith autêntico, mas interpretaste mal esse hadith. O hadith, quando fala desses produtos, está a falar de produtos que na altura eram produtos básicos. Você já viu alguém hoje almoçar com uvas secas? Não, hoje temos outros produtos. Temos mandioca, batata doce, temos feijão, temos arroz, temos mapira. Por que eu não posso tirar Zakat al-Fitr disso? Daquilo que é comum. Ok, chega numa altura em que
numa zona talvez em valor monetário seria melhor para aquele necessitado. Porque o Nabi diz: "Aghnuhum 'ani su'al fi hadha al-yawm." Vocês devem evitar que as pessoas venham pedir naquele dia do Eid. Precisa dar. Agora, se não, como o hadith fala de arroz ou fala de uvas secas, então todos nós vamos dar aquele necessitado uva seca, uva seca, uva seca, ou só vamos dar arroz. Então ele junta, recebe arroz deste, arroz daquele, em pouco tempo já tem saco de 25 quilos de arroz. Vai comer só arroz? Ou vai precisar de caril? Vai precisar de alguma coisa para tomar? Então se eu... Talvez ele nem come arroz. Talvez no hospital o médico disse: o senhor tem que evitar arroz. E agora? Mas com dinheiro ele pode ir comprar pão, pode ir comprar uma pira, pode ir comprar batata doce. Pode ser. Agora, se você quer dar em produto, dá. O hadith falou disso. Mas não pode chegar ao ridículo de dizer que não, dar em valor monetário não pode, porque o Nabi não disse isso no hadith. O Nabi não disse isso no hadith. Essa coisa que é usada como prova, temos que pensar muito bem, estimados irmãos. Então, estes exemplos todos, só queria chegar a um ponto. Que o Islam compreende-se quando há uma mente aberta para compreender corretamente e um coração limpo, puro, que não alberga maldades, invejas, ódios, não. Você tem que olhar para as pessoas como um médico olha para os seus pacientes e não como um juiz olha para o reu. Sentir pena das pessoas, procurar ensinar as pessoas, mas veicular esse ensinamento de forma agradável. Porque, estimados irmãos, vejam uma coisa: se eu venho te pedir água para beber, você dá-me dois copos. Num copo tem água mineral, mas o copo é sujo. No outro copo é água normal, mas o copo está limpo. Naturalmente que vou levar aquela água normal cujo copo está limpo. Então não importa só que a água seja mineral e pura. É preciso que o recipiente que contém essa água também seja puro. Então não interessa que você tenha imã e conhecimento. É preciso também que o coração que carrega esses sentimentos, a mente que carrega esse conhecimento, também sejam recipientes limpos. Caso contrário, não vamos fazer nada. Estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala abra o nosso entendimento para percebermos cada vez mais os seus desígnios contidos neste din. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. Allahumma ansur al-islam wal-muslimin. Allahumma ansur al-islam wal-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin. Wa adhill al-shirka wal-mushrikin. Wa ansur juyush al-muwahidin fi kulli makanin ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna attiba'a. Wa arina al-batila batilan warzuqna اجتنابا. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.